Chuva de linguado, ataque cerrado ao nosso imigrante, que teve a coragem de fazer a bagagem, partir para distante, para fazer a vida, sua terra querida, trocou pela que tem. Hoje ouve as lamúrias de queixas e fúrias dos filhos da mãe. Pelo mundo espalhados, somos uns punhados da boa semente. E eu digo às vezes, somos portugueses com cara de gente. Algo comovido, eu canto sentido do meu vendaval. E como sempre faço, cá vai um abraço para ti, Portugal. Se bonito fica, às vezes implica cerrar-nos a voz. Que nós, imigrantes, nas terras distantes, nunca estamos sós. Nós somos coragem, ventos da viragem, o trigo da terra. Honestos ordeiros, na paz pioneiros, não queremos a guerra. Somos uns punhados da boa semente. E eu digo às vezes, somos portugueses com cara de gente. Algo comovido, eu canto sentido pro meu vendaval. E como sempre faço, cá vai. Já estamos nós dentro do vaso, da carrinha, em direção a Lisboa, à terra de Camões. Portistas, benfiquistas, sportinguistas e alguns do Pica Ferrugem. Estamos prontos para seguir. Mas meus bons amigos, nós temos ouvidos e cá longe dói. Ouvir-se linguado, para não estar calado, é pobre e destrói. Português honesto, que és tão modesto, defende, não digas. Mal sem razão, que eu sou teu irmão, deixa essas cantigas. Pelo mundo espalhados, somos uns punhados da boa semente. E eu digo às vezes, somos portugueses com cara de gente. Algo comovido, eu canto sentido o meu vendaval. E como sempre faço, cá vai um abraço para ti, Portugal. Bom dia. Bom dia. Eu sou o Luís, não é? Como é que está? Quer dizer, está com o fato de dar entrevistas nesse canal e o boné não há. E um boné não há, é nada. Ó Fernando, eu vou dizer uma coisa, o teu sócio, Fernando Rodrigues, são as graças, mano. Bem, o canal Ilha 3 está-se aqui a preparar para a gente ver o Sporting Benfica. Muito bem, muito bem. Fazer uma surpresa ao Fernando Rodrigues. Ah. E isto é para o seu padre, ou é para a gente? Eu vou-me confessar e vou começar a comer nelas. Que dia! Já foi muito vindo aqui? Já. Para onde é que vocês vão? Para Graciel. E o Gilberto Leiteiro, para onde é que vai? Está para o clube. É cá vou mais Gilberto Leiteiro. Está tudo bem então? Está tudo bem. Vais também aos Tours? Vou aos Tours também. Está bom. Está logo, está logo. Eduardo, Eduardo, também vais ter a tua mulher saber? Vou embora. Quem se apitou aqui se quer. Estás a ver? Gilberto Oliveira, já temos no hotel com o meu nome? Diga. São para dois anúncios. Sim, senhor. O meu nome do hotel? Radisson, não é? Hotel Radisson. Estamos à espera aqui dos nossos amigos da Califórnia. Não. A senhora sabe onde é que está hospedado aqui o pessoal da Califórnia? O Fernando Rodrigues?
E o seu padre Isaac Menezes? Tem que saber que a gente tem uma surpresa para eles. É. Diga-nos qual é o número de quarto. Está bem? Tem outro que é Ernesto Faustin. Ernesto Faustin, só novo. É um grupo de pessoas que vem da Califórnia. 714. Não, está aqui. 714. Aqui dentro? É. Eu sei que é dentro. Eu estava a dizer 714 e disse, já trouxe as malas todas. Isso é tudo teu? Vai chegar aqui um quê? Quanto tempo? 3 meses. E ele está a fumar, meu. Como é que está todo aqui? Não te estás lá perto. Pai, isso é que é um azar. O que foi que aconteceu? Um azar do diabo. Não apanhaste de escrever. O que foi que aconteceu? Não, mas não é só para ti. Como é que vamos, sabia. É, pai, estou assim. Está tudo carregado aí. Está tudo carregado. O padre foi só lá. O padre foi à Alvalade agora mais a Cortes de Rosa. Foi lá comprar umas coisas e veio já para trás. Ó, meu amigo, como é que está? Onde é que está? Está tudo bem contigo, mas está ao frente. Está. E aqui o Sr. Fernando, como é que o senhor está? Disse que o viste ali. Não, eu estava a olhar para aquilo. E deu logo por ele. Eu senti ele a falar ali contigo. Tu és um homem só para palvrabiches e mentiradas. Eu? Poxa, para um gajo contigo tem que estar a olhar. Eu. Um à frente e um atrás. Está bom, então? Mas há um gajo que foi para a América e enriqueceu. Como uma frente e uma atrás? Mas eu sei como foi a história. Não preciso, muito obrigado. Não precisa contar quem sei. Obrigado, obrigado. Ok. Que tal foi essa viagem? Muito boa. Quanto tempo para chegar cá? 2 horas. A gente foi 10h30. Isso é. Oh, meu Deus. Está bom, o seu pato vai ser uma surpresa para ele? Vai. Mas eu tenho uma coisa para lhe dizer a ele. O seu pato? É que a gente era para ir buscar a gente ao aeroporto. Como não havia lapas, não foi buscar. Ah, e as lapas estão ali. Não foi para lá. Até para cá estávamos agora a almoçar. Okay. Quando eu falei com ele, estávamos na tia metida lá. Então até já, até já. Até já, até já. Chico da América, onde é que estás, Chico? Oh, esse pessoal me corre, mas pô. É pá, a gente temos todos aqui com a passagem marcada para ti ajudar nas obras. E a gente por acaso somos pessoas que cobramos muito bem. Ah, não estava lá, não viste? Dizia que a feira foi acabada em casa. Diz. Ei, o Tijão Estúpidas do Céu dizia que ainda há muita gente toda neste mundo. Ah, hoje tem uma moto aí, 9 gajos, já tivemos. Já tivemos no Estado da Luz, hoje a passear e a filmar e... Dos papos que o José da Rosa levou e deu, olha lá. A gente agora vai para a volta. Estava a falar nisso também. Está a Benfica, já estamos aqui, o Paulo Vitorino já está pronto para ir ver o Sporting. Estou pronto para ir ver o maior do mundo, que é o Benfica. Esta é uma entrevista de surpresa. Yeah. O Luís apareceu aqui sem esperar. Eu já sabia que o sapato... Mas não sabia que era o Luís. Ele disse que tinha uma surpresa. Ah, mas a surpresa vais ver qual é daqui a pouco. Oh, é Lapas. Não é isso. Lapas, tu sabes. Tudo bem, Luís? Epá, temos aqui uma pessoa que é neutra este jogo, ou Sporting Benfica. Este é de Porto está a perder por 1-0. Estás a dizer, mas sabes, eu assinei agora para treinador, já estive no Estado da Luz a dar a minha conferência, mas... Infelizmente para este jogo não pude ir. Olha, nós venhamos aqui uma surpresa, o Luís apareceu por aqui, vai lá saber como, apareceu. Para mim foi surpresa, não dava por ele. E o David tinha já uma ideia que ele vinha, mas o Luís não. O David já... sabia que ele vinha porque já me tinham dito que ele vinha. Exatamente. Isso talvez era a surpresa que o Sapadre dizia que tinha. Andava com a pulga abaixo da orelha e que afinal que não tinha saído nada, mas afinal saiu. Veio. Afinal veio. Estamos... Olha, e ainda bem que veio. Exatamente, parece que já tem sabes. Que a gente aqui. O Luís apareceu agora aqui sem a saber. Oh, Luís, pá, Deus te perdoou. Bom, vamos ver se a gente fala aqui com o Faustinho. Faustinho, para aí. Deixa-me. Pá, tem que interromper esta. Para aí. Tem que interromper aqui. Chega-te para aqui. O compadre chegou agora aqui. É verdade, pá. Olha que surpresa está aqui. E por sorte é sportinguista com um grandíssimo benfiquista.
É bem isso. Como é que vai ser? Não tens problema nenhum. Não, mas eu... Este veio. Não, não, mas tem a roupa ali. Ah, está bem. Já vou postar a bala. Não vais? Não, que a gente tem medo deste. No Estatuto tem alguns. Ó, David. David, tu foste convidado para vir a ver o Sporting Benfica. Teu irmão convidou-te. Sabias que ias encontrar o teu compadre? Não, não sabia. Não, não. Pronto. Eu disse a minha mulher que tinha-me dito. Há uma hora que isto vai haver uma surpresa, mas quando ela me mostra as fotografias no Facebook, diz: oh, o Faustinho está aqui, é sacana. Quais são os teus palpites para hoje? Ah, pá, os meus palpites é sempre ganhar. E na venda da terceira vi aqui e perdeu. A gente vinha da Califórnia. Oh, homem, está bem, mas pronto. Olha que desgraça estava aqui. Isso quer ganhar que a experiência? É tudo, experiência e jogo e tudo. E eu tenho uma coisa boa, que eu trouxe um capacete, que era do meu neto, que se houver ovos podres pelo ar, eu sempre tenho o capacete de peixe. Ah, está bem, está bem. Maria vai marcar dois gols. Ganhar um alcatro às estas vestidas desta maneira. Vai, é só. Não, mas... Alfredo, Alfredo, eu agora vou aproveitar a deixa e diz-me lá, estás equipado para quê? Suplente. Mas suplente? Contratei para massagista, mas não é desta maneira. Não, tu contrataste para massagista, mas já não é. Ah, pá, isto é uma malta. Olha, a gente não se fazia com isso. Esperavas o Luís aqui? Não, não. Nem esperava nem o Luís. Vinha só cumprimentar aqui o David e o Gilberto. Encontramos essa malta toda, aqui o nosso amigo Luís, pá. E é assim. E tal, este passeio está correndo. Muito bom, muito bom. Estás contente de andar 10 horas e meia para chegar aqui? Estou muito contente e a gente já fomos ao Estado da Luz. Fomos ver aquilo tudo, muito contente de estar aqui. Passa a palavra a outro. Muito boa. Agora vou aqui passar. Este senhor nunca fala com a gente, mas vai falar hoje aqui comigo. Olha, este senhor, este é do Porto, este também é outro. Este é o Orlando. Exatamente. Orlando exatamente. Gomes. Tudo bem. Que tal? Essas férias estão a ser boas. Isto é da melhor coisa. Gostaste de ir ao Estado da Luz? Gostei muito. Gostei. Claro, uma obra por acaso é que gostei. É uma experiência diferente. Mas eu vou gostar mais. Vais gostar mais? Oh, yes. Tu se calhar queres que o Sporting ganhe ou o Benfica? Não me faz muita diferença, mas é o Sporting. Queres dizer que o Sporting ganhe? Exatamente. Então, que afinal de contas, tu não és portista, tu és anti-benfiquista. As duas coisas. Olha, vou passar aqui a bola. Há mais uma lagartixa que vem aqui. A lagartixa que chegou também da terceira. Gilberto, eu tenho conta já está contigo. Tu trataste-me assim um bocadito mal nas câmaras do canal Ilha 3. Disseste que eu falava muito e que dizia pouco. Mas estavas-te a referir ao futebol, não é? Exatamente. Exatamente. Qual é o teu palpite para hoje? Para mim hoje? 3-1. 3-1, eu sei que o Benfica vai ganhar. Não, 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 3-1 Sporting. Ok, está bem. E já tinhas resolvido a ver este jogo aqui há muito tempo, não? Não. Foi quando soubeste, quando eu te disse. Exatamente. Quando eu te disse, estás a ver? E estás informado. Eu disse logo, amanhã já tenho que ir. Epá, e a malta veio, como sabes, vemos 9 pessoas da Califórnia, 10 horas e meia para estar aqui para ver o jogo. E não só ver o jogo, passei umas mini-férias. E hoje estivemos no Estado da Luz, amanhã partimos para o Porto e vamos às Antas ver, às Antas não, ao Dragão, ver o Porto Benfica. Epá, a vida tem que se aproveitar, não é? Está a ficar muito curta. E então a gente devíamos preparar-se a terceira. Preparados com quê? Com lapas, com torresmos, com queijo, tem pão de milho. Agora a pergunta é, vais abrir uma barraquinha na parte de fora do Estado de Alvalade? A gente preparámos um restaurante ambulante. Não, meu irmão, temos um restaurante ambulante. E então viemos todos preparados. Com lapas. Lapas, tem torresmo, tem queijo. Oxalá que levasses uma grande lapada. Tem pão de milho. Não, mas eles vão comer depois do jogo. Se o Sporting ganhar, come todos. Se o Sporting perder, ninguém come. Só Sportingista. É, óbvio, sabe uma coisa. Ora bem, hã? Ah, pá, não sei quem é que tem apetite de comer, que vamos dar almoçar a coisa de meia hora. Mas de qualquer maneira. Olha, para nós foi uma surpresa o Luís Sousa aparecer aqui em Lisboa. A Alminha era 9:30 da noite, telefonou. Telefonou, quero ir para mais vocês para Lisboa. Teve que telefonar
para a agência, lá para o meu amigo e sempre à minha maneira. Disse, ele disse sempre que não vinha. Esta foi a prova que eu nunca mais acredito naquilo que eu digo. Não vale a pena. Não, não. Ele e o Chico da América. Já também, o Chico também. É, o Chico da América manda, ele manda fazer. E tu fazes? Não fazem, não, as fazem a mim. Ok, olha, obrigado por teres falado. Obrigado por essas lapas, para esses torresmos, para essa massa doce e para esse queijo de São Jorge. Estávamos a precisar. Vamos a ver então quando o resto da malta chegar aqui, se vai ser uma festa. Uma coisa, menos o padre. O seu padre não come. Tem que ser o primeiro, a conversa foi com ele. Ah, está pronto. O contrato que fizeste foi com ele. Está pronto. Luís, por agora ficamos por aqui. Olha, faz parte deste grupo que veio aqui a Lisboa ver o Sporting Benfica. Viemos da Califórnia e connosco trouxemos a nossa mascote, o senhor. O seu padre está a rir. A nossa mascote, que é o Sr. José Rosa, que para ele é um sonho que se torna realidade. É verdade, Fernando. Com a minha idade, isto foi um... Nunca me parecia que isto ia acontecer. Para ir ver o seu Sporting jogar. Ou ver o meu Sporting jogar. E aí, eu porque eles ganham. Isso não interessa. Interessa ter vindo e ver, e estar com a malta. Exatamente. E está a gostar de passeio ou não? Verdade. Muito. Tu sabes bem disso. Estou a gostar muito. Portanto, o senhor não dá por estragado esse tempo. Oh, Fernando, tu sabes disso que não. Estou muito contente de ter vindo com vocês. Tu sabes que idade que estou. Isto foi um sonho, não sei que... Parecia-me que isto não ia acontecer. E deve este sonho, deve a quem? Há com o senhor que está ali, o seu padre. O seu padre Isaac. Foi eu que lhe fez o convite. É que me fez o convite e é que tem sido um... Ele é que tem sido um pai para si. Exatamente. E quer digo dizer, um pai e um irmão, ele é que tem sido para mim. Tem sido seu amigo e tem estado sempre contigo. Sempre mesmo. Consigo e tem ajudado sempre. Sempre. Nós também temos lhe ajudado sempre. Está bem. Mas o seu padre é... O seu padre tem sido... Ainda vou-te contar aquela história que aconteceu... que a gente já tinha falado há muito tempo em vir, mas eu contei-te aquela história. Sim. Depois ele falou comigo que era para vir, e eu disse, seu padre, não posso caminhar, era para ser operado, e eu não sei que dia que ele ia destinar a operação, e eu fui lá ao doutor, e ele diz, olha, esta semana, no fim de semana, quinta ou sexta-feira, eles vão deixar saber. Ela chamou-me na sexta-feira e disse, olha, ela vai ser operada, e chamei-o logo, e disse, seu padre, ela vai ser operada no dia 18, se puder vir, eu gostava de ir, e ele tomou logo conta disso. E quer dizer... E surpreendendo-nos a todos nós, porque não sabíamos se o José vinha, e acabou por vir, e nós estamos contentes por isso. Olha, eu estava muito contente de estar com vocês. Isto ainda não acabou. E na posição ainda aqui vai no lado, não é? É verdade. A gente amanhã vai dar mais uma volta, vamos para o Porto, vamos ver o Porto Benfica, e dar umas voltas, e oxalá que tudo corra bem. Oxalá, não é? E é que a gente vai apatrar, saúde e tudo corra bem. Isto é para o principal. Exatamente. 10 horas e meia de avião para viver um jogo Fernando, de futebol. Fernando, que eu espero, que eu gostava muito que eles ganhassem, mas perderam. Não, há coisas mais importantes que o jogo. Para a minha vida, depois mais importantes do que essas. Ok, senhor. Okay. Ei, muito obrigado. Hein? Não, eu, Fernando, sabe, muita saúde igualmente para ti e para a tua família. Muito obrigado. Do melhor para ti, the best for you, como diz o americano. Okay. Do melhor tudo para ti. Muito obrigado. Ok, Fernando. Muito obrigado. Adeus, Fernando. Ora, estávamos a falar ali com o senhor José Rosa, que veio aqui ver o Sporting Benfica, e veio e diz ele, e nós sabemos que o seu padre é que teve a amabilidade e aquela amizade de o trazer cá. Sr. Padre, eu acredito que o Sr. Padre está muito contente por o Sr. José Rosa ter vindo connosco. Bem, eu estou contente por todos. Mas o Sr. José Rosa também já tem a sua idade. Ele é uma pessoa que talvez sozinho não ia poder vir e... Eu sabia que ele tinha um desejo imenso. Está contente? Estou contente. É como eu disse a ele, é um sonho que se tornou realidade, não é? E o seu padre foi a pessoa que o fez concretizar este sonho. Ele não se cansa de falar no nome do seu padre, que o seu padre é como um irmão, é como um pai, é como tudo para ele. E é bom, é bonito, isto é bonito. Ou diz isso que é para ver se é que paga as lapas, é por isso que eu estou a dizer. Para que paga as lapas, o seu padre também... Eu não sei se o seu padre viveu muitos anos perto de Luís Sousa, o seu padre, mas a gente começa a falar com o seu padre e o seu padre vira sempre para a brincadeira também. Mas quem é esse homem? É um homem que também veio surpresa e o senhor convidou também para vir cá e ele apareceu também aqui e surpreendeu-me. Quem não sabia que ele dizia-me sempre que não vinha
e acabou para aparecer aqui no hotel e para cá também fiquei contente por isso. Muita gente me interessa, então. Eu já dei por isso, eu já dei por... também já lhe disse, não vou acreditar nem nele, nem no seu padre. Agora vou andar sempre com os faróis acesos. Pode acreditar sim, porque não menti. A mim já me tocaram as campainhas. Não menti. Olha que sei, é muito agradecido porque eu veio, trouxe estas lapinhas lá da terceira para a gente comer. Aqui os da Roda já não comia lapinhas dos Açores já há 6 anos. Os veterinos não sei. Opa, qual foi a última vez que comeste lapas? Qual foi a última vez que comeste lapas? A última vez que comeste lapas? Epá, isto então vai ser uma comida especial, não é? Pois já foi por isso que eu pedi para trazerem lapas, porque eu sabia que esta gente ia adorar imenso comer lapas lá. Pronto, seu padre, olha, o senhor está a gostar deste percurso que nós fizemos desde a Califórnia até aqui e dessa passagem aqui por Lisboa? Não, até agora tem corrido tudo bem. Tudo como é planeado ou melhor. Comendo hoje aquela coisa do... Visita ao Estado da Luz. Não, isso... Não, eu dizia mais era no restaurante com o Humberto Coelho. Foi limpo. Foi a cereja em cima do bolo, não foi? Foi limpo. E também a maneira como o homem que serviu a gente à mesa. Sou Luís. Sim. Ah, não, sou Paulo. Agora não sei o nome dele. Ele levou-me, depois de vocês terem ido embora, vou lá a um lugar que tinha uma... Por causa de um cardeal, agora esqueço o nome dele, que agora está em Setúbal, que também costuma comer lá, e depois já mostrou-me lá uma coisa, e teve outras pessoas. A gente tem sido tão recebidos, mais que a gente merece. A gente merece ser bem recebidos. Eu não mereço nada. Não, o senhor merece. A gente tem sido tanto bem recebidos para as pessoas aqui. E depois já sabe aqui que o... Gilberto e o Luís. Isso, foi uma grande... Fizeram as lapas. E estas lapas estão as melhores todas, que elas estão nas quatro ribeiras. Está aqui. É as melhores lapas todas. É que me diz o Luís Sousa. Tenho das melhores lapas e as quatro ribeiras servem de servidão às outras freguesias, não é? Ele é que disse, as pessoas não digam o que eu disse, eu só estou a repetir aquilo que eu disse. É verdade, uma coisa que eu sei é que os biscoitos não precisam das outras freguesias para nada. Pode ir para qualquer lugar, não tem que passar por nenhuma freguesia, é tudo biscoitos. Pronto. Sou padre, obrigado por esta conversa. Continuo a desfrutar destas lapinhas, que elas parecem que estão bem frescas. Mas olha, o Alfredo está inquieto para dizer também que está a gostar das lapas. Estou-me contando nos arrozes. Já Deus, vamos que com lapinhas, estão muito boas pesquisas. O Alfredo também é boa boca também, como bem. Pronto, olha. O Gilberto trouxe pão de milho, massa doce, trouxe torresmos, trouxe queijo, trouxe vinho cheio. O Gilberto é. E é de esporte, imagino se fosse outro clube qualquer. E ele vai trazer 2 golos hoje para o Sporting. 3-1. 3-1? 3-1. 3-1 hoje. Vamos ganhar 3-1, Gilberto. Sim, senhor. Pronto. Pronto, eles vão ganhar por 3-1. E depois nós no fim fazemos a festa. Ok, seu padre, muito obrigado. Não, hoje temos festa antes e depois. Antes não depois. Me importa o resultado. Pronto, Sr. Luís. Sr. Luís Sousa, como disse há pouco, veio aqui e surpreendeu-me. Uma surpresa agradável, com mais uma mentira que ele. Ela é especialista em criar problemas com as suas mentiras. Não esperava aqui em Lisboa. Gostei de o ver, agradeço de eu ter vindo. E para vocês, como sempre, desta vez nem um abraço, não é da terceira, nem é dos Estados Unidos, é um abraço quadradinho, mandado daqui da cidade de Lisboa. Para todos, fiquem bem, fiquem com o canal Lia 3. Isto foi depois do jogo, o fiscal depois do jogo. O que é que aconteceu? Então o que é que aconteceu? O que é que o senhor acha que aconteceu no jogo? Já foi a roubalheira. Foi a maior roubalheira do ano. Foi. O árbitro que anulou um gol daquele. Mas sabe porque é que aconteceu isto? A gente tinha falado com o árbitro. A gente trouxe o Jair Rosa aqui para ver o jogo. O Sport tinha que ganhar, senão. Tem que ganhar, pois. O Sr. Fernando é da mesma opinião ou o Benfica não jogou nada? Eu tenho a minha opinião. Qual é a sua opinião? O Benfica não jogou nada. Exatamente. Primeira parte. Eu sou responsável pela sua opinião. Sim, para aquilo que eu digo. O Benfica não jogou nada, primeira parte. O nosso treinador continua a apanhar galinhas.
E a segunda parte, Benfica faz um gol. O segundo gol, para mim, que ele foi anulado, para mim não é fora de jogo. E se aquele gol, o empate se persiste, eu não sei o que ia acontecer. O que é que o Sr. Fernando sentiu? O que é que o Sr. Fernando sentiu em estar de roda de bandeiras verdes, só bandeiras verdes? Não senti absolutamente nada. Não. Senti, foi um alguidar de Alcatra aqui atrás de mim. Isso aí, atrás de si, é um emplasto. Oh, Sr. Gilberto, o senhor está de parabéns, muitos parabéns. Obrigado. Este não foi o jogo, foi pescar para o Rio. Pescar! Levou-se um bloco de notas para apontar todos os... Foi um espetáculo, a moto estava junto. Olha, foi isso que nós faríamos, nós queríamos era vir aqui ver um jogo de futebol, ouvir. Olha, para vocês, um momento, menina, vai ser entrevistada para o Canal Ilha 3. O que é que achou do jogo? Vai ser nos Açores. Ah, vai ser nos Açores. Nos Açores e no mundo inteiro. Até que enfim, que aparece um homem pequeno. Talvez. Está satisfeita? Está com o resultado? Pois, não. Não estou. Porque foi assim. Não fomos roubados, mas jogámos mal. Mas só tem que. Mal, muito obrigado. Então, eu ofereço. Eu ofereço. Não, isso é ok, muito obrigado. Não faça caso que assim. Agora vamos falar aqui com o pessoal do hotel. São benfiquistas ou portugueses? É sportinguistas, tudo. Sportinguistas, eu sou sportinguista. Trabalho no Hotel Azul, mas sou sportinguista. Estou todo para baixo. Muito obrigado. Se quiser ver isto, vem no YouTube, Canal Ilha 3. Canal Ilha 3 dos Açores? Dos Açores. Ok, obrigado. Continuando aqui, falta falar com o David. Ó, David. Diz aqui. Tu estás meio cambado um pai. Diz aqui. Mas tu andaste depressa. Sim. O que é que gostaste? O que é que achaste do jogo? Bom, na minha opinião, os dois a um acaba por ser justo. Na minha opinião. Exatamente. Para aquilo que o Sporting jogou, a primeira parte. A segunda parte. Para aquilo que o Sporting, o Benfica não jogou. E não jogou, exato. O Sporting também não deixou o Benfica jogar. Não. Caiu sempre em cima. Na minha opinião, o resultado está certo. Isso podia ser mais um gol para o Benfica, como podia ter sido mais um gol para o Sporting. Pronto, hein? E temos aqui o pessoal do Sporting a Benfica que vai comer lapas daqui a pouco. Isto é amanhã do Porto. É do Porto, mas o senhor era para o Sporting? Não era para nenhum. Gostava de um jogo bom. Foi um jogo bom. A primeira parte do Sporting foi muito superior, mas mesmo muito superior ao Benfica. O Benfica não tem um remate à baliza. Foi a primeira vez que fui ver um jogo a um estádio assim ao vivo. Foi um espetáculo. É de encher mesmo os olhos. Nunca tinha ido, é uma experiência que nunca mais vou esquecer. E agora isto foi só a primeira parte para o Benfica. Agora vai ao Dragão, vai levar mais um ou dois. Aguenta aí. A gente espera lá para eles. Pronto, então vamos às lapas e o Canal Ilha 3 despede-se de vocês, porque vai-se embora às 7 da manhã. Exatamente. Obrigado a vocês. Um abraço lá para aquele fã, para toda a gente que nos vai ver. Um abraço. Ao Sr. Fernando. É, exatamente. Um olha, amigo, gostei de te ver. Ah, claro. É um abraço pequenino, mas é apertadinho. Aham. É aqui de Lisboa. E o nosso abraço é desta malta toda que veio aqui, se deslocou da Califórnia, para assistir ao Sporting Benfica ao vivo e vai também para o Porto para assistirmos ao Porto Benfica. Vamos estar lá, se Deus quiser, no próximo domingo. Gostei de o ver, gosto sempre de estar com a malta, é bom, foi uma experiência boa, são momentos que mas queria fazer uma pergunta. Faz. Gostou de estar avalado, aquilo é uma coisa, é um luxo. Eu gostei, que não, eu gostei de estar avalado, mas também gostei muito do Benfica. Ai, não digo, é lindo. Já vi aquelas os pessoas ali a gritar Sporting. A gente... O meu irmão gritasse para o Hulk, Sporting, o que é que tem? Ah, meu filho, no estado de luz... Tens que mudar para o Sporting, meu amigo. Pronto, obrigado a vocês. Um abraço, Luís. E fechamos aqui o Canal Ilha 3, que às 7 da manhã vai para a Ilha 3. Boa viagem. Depois falamos. Obrigado, então. Ok. Adeus. Até amanhã. No mundo espelhados, somos uns punhados da boa semente. Digo às vezes, somos portugueses com cara de gente.